Eu chamo-me Nélio Campira. A minha vida foi uma vida destruída antes de conhecer a igreja. Eu passei numa perturbação grande. Ia na escola, não conseguia entender nada. Sentia parecer alguma coisa. Estava me perturbando na cabeça, nem entendia as aulas. O professor a dar aula, eu nem entendia. Mesmo se eu saísse na escola, a casa, sempre não conseguia ficar em casa. Acabava todo o tempo andando na rua para ver se possa haver a paz. Mas não havia paz. E eu não podia descansar nem dormir bem em casa, porque somente o batimento de passo das pessoas que passavam perto da casa sentia parecer que estavam a bater minha cabeça. E aí eu não passava um ano sem ficar doente. Sempre era doença, cada ano caía doente. Durante esse todo sofrimento, eu fiquei revoltado. Eu até então ia nos curandeiros, não havia solução. Gastei muito nos hospitais. E perante essa situação, eu somente estava numa religião. E eu rezava naquela religião. Eu li a Bíblia. Então eu me revoltei, como que eu estou vendo essa situação que está passando comigo, a destruição na minha vida, a destruição na minha família. Por enquanto dizem que Deus cura, liberta, e eu não tenho paz. Um obreiro veio, me convidou-me, comecei a participar na igreja, ele me orientou-me, e então, passando o tempo, veio o tempo da fogueira santa, na fé maior, eu me lancei-me, havia um emprego que eu precisava, só que estava no outro distrito. Eu saí do meu distrito, fui no outro distrito, e então, nesse distrito, quem podia trabalhar naquela empresa era somente pessoas daquele distrito. Eu determinei, depois daquela fé maior, eu determinei, ou Deus é comigo ou não é. E aí, passando o tempo, eu perseverando, consegui trabalhar, graças a Deus, que agora, essa fé maior que passou no junho, eu estou vendo resultados grandes. Eu fiz o extremo do meu sacrifício, e agora já estou vendo os resultados. E os resultados já estão se confirmar dia após dia. Estou vendo que estou a entrar na terra prometida que eu estou precisando financeiramente. E nessa fogueira santa da mudança, já estou lá. Já se lancei, já estou lá. E vejo uma mudança mesmo na minha vida. Vejo uma mudança. Digo isso graças a Deus por essa mudança.